Sadashivasamarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Parampara Vedanto Jnana Dipusti Tamonashanakridyatah Samsara Moksha Kritseva Vedantaya Namo Namaha. Então, como nós vimos na última aula, que foi há bocadinho, o propósito da relação é esta, a transmissão deste conhecimento, que é o conhecimento de quem eu sou na realidade, e isso traduz-se na libertação do sofrimento. E esse tópico, a relação entre o eu conhecer o eu verdadeiro, entre o conhecimento do eu verdadeiro e a pessoa ficar liberta do sofrimento, esse tópico será falado no módulo Introdução ao Vedanta, não neste também. Então fica aqui essa nota, ok? Porque é tópico para 2 horas ou 3, não é? E na realidade é um dos tópicos fundamentais do próximo módulo, não é? Então não quero pôr a carroça à frente dos bois. Ok, dito isto, falhas na ética e nos valores desta relação, não é? Então, algo que temos que ver, que é a posição professor, guru, posição essa que irão possivelmente ter no futuro, ela traz um poder, não é? Porque vocês estão à frente de uma turma e estão a guiar as pessoas. As pessoas estão suscetíveis aos vossos ensinamentos e às coisas que vocês dizem, de uma forma que vocês nem imaginam até estarem deste lado. A influência que um professor tem sobre os alunos é muita. É a influência, é um poder, hoje sabemos disso, não é? Portanto, é influencers, é uma das profissões de hoje em dia, não é? Precisamente porque eles exercem um poder sobre os outros que vem da facilidade que têm em ser visíveis e serem populares, não é? E esse poder tem que vir obrigatoriamente junto com uma responsabilidade, tá? Ok. Então, isto é algo importante a reter. Poder implica responsabilidade. Tá? A liberdade de guiar alguém, de dirigir alguém, de liderar alguém, tem que ser feita sempre responsavelmente. Tá? Agora, a questão é, o poder também corrompe. Correto? E muito poder corrompe muito. Poder absoluto corrompe absolutamente. E a história encarrega-se de nos mostrar isso, não é? Os regimes ditatoriais, certo? Portugal teve isso. Não é? Então, quando um homem se vê munido de muito poder, a chance dele ficar muito corrompido é muito grande. Não é? E é por isso que existem falhas na ética comportamental do professor para o aluno. Porque ele vê-se numa posição de autoridade, com poder, mas não tem a estrutura de valores ética dentro dele que lhe permita exercer esse poder responsavelmente. Está bem? E é por isso que existem abusos dentro deste mundo do yoga, tá? É por isso que existem abusos. Então a gente tem que estar muito ciente de como é que as coisas são. Tem que estar muito ciente. Tá? É normal o aluno ter uma certa, vamos dizer assim, um certo devaneio fantasioso com a professora. É normal a aluna ter um certo devaneio fantasioso com o professor. Porque o fascínio pela autoridade
na mulher é o fascínio pela figura paternal e no homem o fascínio pela figura maternal. Então, quando isso acontece, dá-se um fenómeno que é chamado transferência, um fenómeno que tanto Jung quanto o seu mestre, o Freud, descreveram. Fruto da convivência, Freud, obviamente saberão quem é, se não vão lá ver, mas foi um grande psicólogo, né? Psicanalista, se calhar. E então, quando o aluno começa a conviver com o professor e a aluna começa a conviver com o professor, é natural que, fruto do carinho que se desenvolve e da relação ter um caráter, vá, autoritário, a autoridade e a pessoa que recebe essa autoridade, que está dentro dessa autoridade, que haja uma transferência e o aluno comece a idealizar o professor como uma figura paternal ou maternal, dependendo. E o professor pode cair na mesma coisa. E essa intimidade que existe entre os dois, que no caso vá da mãe e do filho e do pai e da filha biológicos, não descamba para um amor romântico, porque todos sabemos que isso não é bom, é uma coisa má. Como não existe essa ligação biológica entre professor e aluna, ou entre professora e aluno, não existe esse impedimento, vá, se os dois estiverem livres e desocupados. Só que o que acontece? Até podem surgir histórias bonitas de amor e relacionamentos profundos, assim. O exemplo do Arthur e da Sónia é um desses. Mas o Arthur deixou de ser aluno da Sónia. E a Sónia deixou de ser professora do Arthur. Estão a entender? Estão a entender? Então, ok, ganhou um companheiro, perdeu um aluno. Se aquele aluno quer conhecimento, então é bom primeiro ganhar o conhecimento e depois a paixão. Porque senão não vai acontecer. Senão vai ser a companheira e a companheira não tem autoridade para ensinar ou tem muito pouca autoridade. Quer dizer, porque, não é? A mulher tem sempre que fazer um braço de ferro com o marido. Mais que não seja para apimentar o dia, não é? Para tornar as coisas mais... Mas, ao fim do dia, temos que ter alguma história para contar, não é? Ainda bem que se passou alguma coisa de manhã. Alguns casais brigam para depois fazer as pazes, não é? Pronto, que assim seja. Não é? Então, essa transferência vai minar a relação. Então, a gente tem que estar muito atento. E essa transferência pode ser positiva, ou seja, gerar um amor, uma obsessão. E a pessoa quer estar sempre perto, então o aluno tem que ver se isso está a acontecer. E o professor tem que ver se está a acontecer e pôr limites. Dizer assim, olha, tu és aluno, mas não precisamos estar sempre juntos, não é? Ou seja, é preciso pôr um travão para que a ética e o protocolo relacional se mantenham. Está a ver? Não podemos deixar a coisa descambar. E existe a transferência negativa, que é, o professor não gosta de mim, o professor corrigiu-me, ele tem maledicência, fala sobre compaixão, mas não sei o quê, mas não foi compassivo comigo porque corrigiu-me. Eu sabia que ele não gostava de mim. Estão a ver? Senão ele não tinha feito aquilo. Ele gosta mais dos outros do que de mim. Isto é transferência negativa. Vai acontecer. Se o aluno realmente se aproxima de vocês, isso vai acontecer um dia. E é o desencantamento. Daí eu dizer logo do início, abandonem, enterrem essa ideia estereotipada de endeusar o professor. Entender? Para que não haja essa transferência. Porque isso vai minar o relacionamento. Né? E na realidade é isso que mina os relacionamentos amorosos. É ele que quer que ela seja mãe. E ela dá uma de mãe. E não tem que dar uma de mãe. 10% de mãe pode estar lá, ok, um pouco. 10% de pai pode estar lá, mas tem que ser o resto amigo e companheiro, e amante, amigo e amante, ou companheiro e amante, certo? Senão a coisa não funciona. Senão, se ela se assume como mãe dele, então vai retirar toda a liberdade que o companheiro tem para agir e para ser ele mesmo.
e vai impor limites, veste isto, faz isto, não sei o quê, ai, põe ali as coisas, faz isto, está a dar uma de mãe em cima dele. Então, ela não está a ter um homem, está a ter um filho. A mulher tem que ter um homem. Um homem. E o homem tem que ter uma mulher. E esta liberdade, ela tem que acontecer. Que é... O nosso passado traumático familiar tem que ser resolvido, senão o nosso relacionamento matrimonial vai por água abaixo. Isso é um dado adquirido. Então a pessoa tem que se resolver até certa medida. As suas inseguranças, as suas dificuldades, os ciúmes, não é? Não é? É muito comum, e eu não quero saber isso de vocês. Quer dizer, não é eu não quero no sentido negativo, é eu não preciso de saber isso de vocês, mas é muito comum as filhas terem sido abusadas pelos pais ou por um familiar muito próximo, um tio, um avô, um amigo do avô, um familiar, é muito comum. Eu diria que assim em 5, 6 mulheres, uma, duas, aconteceu isso. Pode não ter sido, pode não ter sido rotina, mas houve um ou dois eventos em que houve um abuso por parte de um familiar ou amigo da família mais velha enquanto ela era criança, numa altura, vá, pré-puberdade. É muito comum, não é? O que acontece? Essa mulher vai para um relacionamento, já vai traumatizada. Então ela tem que cuidar desse aspecto seu e não fazer do marido, do companheiro, a vítima disso. Porque o companheiro não é essa pessoa, nem essa pessoa, são os homens todos. Então tem que haver uma distinção muito clara daquele evento traumático, foi um homem que errou e que obviamente teve mal, mas ele não representa os homens todos. Isto aplica-se para os homens também. Muitos homens foram molestados por outros homens e por mulheres familiares. Só que o homem não diz nada. Não é? Porque para a mulher é uma coisa ruim ter sido abusada, mas para o homem é uma certa, não é? Tira uma virgindade, não é? Fez-me homem, certo? Estão a ver? Quando na realidade foi um abuso. Quando na realidade foi um abuso. Então, não é? Esta transferência pode acontecer dentro da sala de aula. Estão a ver? Mais das mulheres para os homens. Isto é normal. Então, deve haver uma ética. Há formas de nós impedirmos que isso aconteça. Não dar satsangas privados. Satsangas é a sessão de perguntas e respostas. Sessões de aconselhamento. Não dar satsangas privados. O aluno quer fazer perguntas, vem à frente e faz a pergunta em público. Certo? Que sim, não há mal-entendidos. Assim, ela não inventa coisas do professor, nem o professor faz coisas que depois a aluna não consiga provar que aquilo aconteceu porque eram só dois na sala. Estão a entender? Então há formas de a gente se defender. Grupo. Limites. Falar com alguém. Ai, olha, eu estou-me a sentir um bocado atraída pelo professor. O que é que achas que eu devo fazer? Não é? Como amiga, o que é que achas que eu devo fazer? Não é certo? Então a gente... É bom que a pessoa estabeleça marcos e pequenos objetivos para não se deixar entrar na manipulação de um guru falso que se queira aproveitar da aluna. Dizem, ah, fica aqui, sou eu e tu, depois das aulas, esquece. Não fica assim. Às vezes posso qualquer... Claro. No yoga existe. Os ajustes, por exemplo. Em alguém, de uma forma que às vezes aconteceu e pode ser interpretado de uma forma, né, é, diferente pelo aluno quando ele está a receber o ajuste. É, pode. O aluno pode pensar, acontece, não é? A aluna fica excitada quando a pessoa vai lá e ajusta. A aluna já tem uma fantasia. Está no período do mês, está fértil, o corpo está mais receptivo e sai dali com uma fantasia. Aí o professor não ajustou ninguém, só me ajustou a mim, e sai dali com uma fantasia sexual. É comum, não pensem que isto é comum. Vai alimentando essa fantasia sexual e o professor vai nessa fantasia, vai nessa transferência, estão a ver? Então as coisas devem ser, se existe amor,
Então que as coisas sejam faladas com amor e que não se misturem as coisas, não é? Então, não é, é bom que a pessoa, não é, tenha as coisas claras, não é? E que não alimente fantasias, especialmente quando já existem relacionamentos, não é? Tu és casada, quer dizer, eu tenho uma companheira, se calhar, não é, vocês têm os vossos relacionamentos, quer dizer, inevitavelmente pode haver uma atração. Um dia eu estou mais carente, um dia uma de vocês está mais carente, com mais energia, mais jovial, e a pessoa olha, ai que bonita. Ok, e a gente não dá fantasia a isso. A gente não alimenta essa fantasia. Surgiu, como surgiu, vai desaparecer. Não há aqui nenhuma história de amor. Ah, se calhar o professor é o príncipe encantado. Ah, se calhar aquela aluna é que é a aluna, com ela é que eu vou ser feliz. Não, não há o príncipe encantado. Não há a mulher com quem eu vou ser mais feliz. É uma estupidez. Pode haver uma mulher ou um homem realmente com o qual eu seja infeliz, porque existem maus tratos, toxicidade, etc, etc. Agora, a ideia de que aquela pessoa me vai fazer feliz, senão ninguém faz feliz ninguém. A pessoa vê-se grega para se fazer ela própria feliz, quanto mais os outros. Não é? Estás comigo, Justiano? É? Tá? Então fica aqui comigo. Então a gente está aberta a todas essas possibilidades, somos adultos, não é? Somos adultos e clareza, transparência acima de tudo, que é para não haver mal-entendidos, tá? Porque dos traumas pior que pode haver é uma aluna ser abusada num contexto de seita e de culto, é a pior coisa que pode acontecer. Porque toda a gente faz aquilo, todas as meninas fazem aquilo, quem está mais perto do mestre é escolhida, e toda a gente gosta de, toda a gente quer, todas as mulheres querem ser as escolhidas, todos os homens querem ser os escolhidos, e depois no meio desta hierarquia absurda há um fulano, um crápula, que se aproveita, não é, da inocência e da boa vontade das pessoas. Então, isso não aconteça com vocês, nunca, e para isso a gente está de olhos abertos. A coisa parece estranha, então se calhar é mesmo estranha, não é? Cheira a bosta dentro da sala, provavelmente está um cagalhão, perdoem-me a expressão, provavelmente está um cagalhão, o cão fez cocó, então temos que encontrar, não é? Não cheira a bosta do nada, cheira-te a bosta, cheira, cheira-te a 4 pessoas, 5 pessoas, cheira a esturra aqui, há incêndio, então a gente abre os olhos, abre as antenas, não se deixa levar por essa coisa das seitas e dessas coisas, tá? O professor tem uma função clara, ensinar. É bonito? Olha, é melhor olhar para um professor bonito que para um professor feio. E pronto, olha, é bonito, mas é ele, está lá na vida dele. É bom olhar para alunas bonitas e alunos bonitos do que alunos feios e alunos... Essa é a verdade, a beleza atrai, certo? Então a gente tem que aprender a lidar com a beleza. É. Estando na presença da beleza, sem se deixar levar pela fantasia de querer possuir essa beleza. Na esperança de que essa beleza me faça a mim mais belo e mais completo, que nunca fará. Isto é pensar de forma objetiva e clara. E é isso que nós precisamos para as nossas vidas. Saber pensar. Tá? Sem alimentar fantasias fúteis da mente, que não levam a lado nenhum, só levam para sítios ruins. Então, olhar atento. Tá? E então é isso, né? Aqui é outra coisa que eu também queria falar, que é a ideia do guru interior, muito comum no yoga. Ah, o mestre interior. Ou seja, eu não preciso de um professor. Eu cá tenho o meu mestre interior. Toda a gente tem o seu mestre interior. Então a pessoa tem que fechar os olhos, ir para um lugar na natureza, de preferência no cimo de uma montanha, fechar os olhos e sentir, entrar em contacto com o seu mestre interior. Não é? Isso só é possível quando a pessoa já teve um mestre exterior, que despertou o mestre interior dentro da pessoa. É? O mestre interior é a luz do conhecimento. Conhece-te a ti mesmo, então serás mestre de ti mesmo. Enquanto a pessoa não se conhece, a pessoa é vítima das suas fantasias mentais.
da sua incompletude, do seu desejo por se completar, sendo vítima dessa insuficiência que ela sente sempre desde cedo, ela vai tomar as decisões sempre com base em suprir essa carência, essa insuficiência. Então ela pensa que está a ser mestre dela mesma, mas está a ser vítima dessa sua carência. Estão a ver? Então não há nada de errado em ter mestre. Nada. Não se deixem iludir com essa história de ah, eu sozinho não vou conseguir. Ninguém consegue nada sozinho nesta vida. O pão, o simples mulete, não é? Mulete, como é que se chama? Biju. O biju, o simples biju que a gente tem no prato. A água, de onde veio? A lenha, de onde veio? Quem fez aquele forno? Quem trouxe a farinha? O motorista? Os pneus do caminhão? A gasolina? Se vocês virem o que está envolvido para comer aquele pão que custa 11, 12 cêntimos, não sei o valor agora, eu não como dele. 13 já aumentou, eu não como desses moletes, né? E então, mas gosto muito. Mas gosto muito. E então, e traz muitas boas recordações. Ok, passando à frente, não é? A rede interconectada de pessoas, de eventos, que está ali para trazer aquele pão que eu como. A pessoa pensa assim, ah, eu comprei este pão. Eu comprei este pão. Ah. Então, e se o trigo deixar de vir da Ucrânia? Então, e se a gasolina deixar de vir? E se bloquearem a borracha? Então, e se os caministas fizerem greve todos juntos? Então, eu comprei este pão, onde é que fica? Então, se para comprar um simples pão, o mundo inteiro conspira, e precisa de conspirar para eu ter aquele pão, não é? Para o conhecimento interior, a pessoa acha que sozinha consegue. Ah, porque a pessoa, porque o conhecimento está aqui. Se as pessoas sozinhas conseguissem viver felizes nesta vida, o mundo não era um hospício. Correto. A prova de que as pessoas não vivem felizes são as pessoas. Não há mais pragmatismo do que este. As pessoas não são felizes, ponto final. Não são felizes. Vivem com uma insuficiência brutal. Sempre a tentarem ser outra coisa. Sempre a projetarem a sua ideia de felicidade num evento futuro. Quando esse evento futuro chega, não se sentem felizes, porque já estão a projetar a felicidade para outro evento futuro. Né? Ah, quando eu tirar o curso universitário, eu vou ser feliz, que bom. Ah, e depois de tirar o curso universitário, acabou tudo, que seca, e agora tenho que arranjar um trabalho. Ah, quando eu trabalho, vou arranjar um trabalho, vou ganhar dinheiro, aí é que eu vou ser feliz. Ah, o primeiro dia de trabalho é uma tristeza, o segundo também. 3 anos de trabalho é uma tristeza, então onde é que está a felicidade? Ah, não, falta casar, tenho que casar agora. Casa, ah, e quando eu casar é que eu vou ser feliz, lua de mel. A pessoa casa para descobrir o que é, que casamento não é felicidade. E dentro do casamento a pessoa descobre que não é felicidade, se calhar precisamos ter filhos, ou comprar um cão, ou seja, mudar de casa, vamos fazer qualquer coisa. E a pessoa faz tudo para ser feliz, compra um cão, tem filhos, mas com o cão, não, ainda não é isto. Será outro cão? Não, também. Tem filhos, também não é isto. A pessoa faz tudo, e tudo, e tudo, tudo, para ser feliz. Muda de casa, trabalho, roupa. Há quem mude de sexo para ser feliz. E depois arrepende-se. E agora fica aqui uma parte. Eu não sei que sociedade é que estamos a criar em que os jovens com 14, 13, 12 anos podem decidir que sexo querem ter quando ainda nem sabem da sua sexualidade. Então, não é? Eduquem bem os vossos filhos, porque é um problema que aí vem, de falta de identidade. Vai vir um problema enorme de falta de identidade, não só sexual, mas a todos os níveis. Então, vamos ter que estar firmes nesta sociedade. Vai ser um problema muito difícil para os professores. Né? Enfim, isto é uma parte. Então, as pessoas bem tentam ser felizes, mas não conseguem. Então, a prova de que as pessoas sozinhas não conseguem ser felizes está aí. Então, não adianta a pessoa olhar para dentro. E a maior parte das pessoas que olha para dentro procura alguma paz, não é? E porquê que a pessoa procura alguma paz quando olha para dentro? Porque de alguma forma a sua mente está muito agitada,
E paz é coisa que não tem. Então, essa mente agitada, com pouca paz, decide voltar-se para dentro. E a pessoa que olha para dentro vai olhar para onde? Para a sua própria mente, que é revoltada e sem paz. Então, quando se olha para dentro, nós vamos inevitavelmente que conviver com o nosso conteúdo do subconsciente, que não é agradável. Todos nós temos um monstrinho aí dentro, pronto para arrebentar com tudo. E quem não tem é que levanta a mão. Então, se a pessoa sozinha decide olhar para dentro, sem ajuda, sem orientação, a pessoa pode dar em maluca. Esse é um aspecto de como o mestre interior é uma arapuca, é uma ratoeira. Não é? O outro aspecto é, imaginem que vocês querem aprender a falar mandarim, que agora é muito, ou espanhol, pronto. Eu quero aprender a falar espanhol, pronto, ok. Não é? Espanhol, como abaixo, tudo bem, não é? Não é portinhol, é espanhol, não é? Com aquele sotaque, não é? Mais sul-americano do que propriamente ali de Espanha, que é mais bonito, não é? Ok. E a pessoa decide assim, não, eu vou aprender a falar espanhol com a ajuda do meu mestre interno. Então a pessoa decide ir para uma caverna, fecha os olhos e sozinha, com o seu mestre interno, vai aprender a falar espanhol. Hã? Boa sorte, não é? Boa sorte. Faz sentido? Agora, no que toca à espiritualidade, as pessoas são arrogantes ao ponto que é um assunto muito mais complicado que aprender espanhol. Não, eu sozinha consigo. Não, deixa eu fechar os olhos. Olha para o Buda, é tão giro o Buda, olha ele, olhos fechados. Arrogância. Estão a ver? A pessoa precisa de ajuda. A pessoa não dá no Google. Quer dizer, reparem, a presença de um guru, imaginemos que vocês não me conheciam, pronto, e que tudo o que foi dito hoje, aqui nesta aula, estava num dos sites do Google escrito, e vocês liam aquilo. O impacto teria sido o mesmo, digam-me, sinceramente. Não. Digam-me, teria sido o mesmo. Não. Então está tudo dito. É preciso uma presença humana, com a sua energia, o seu poder de vida, o seu fruto das austeridades espirituais, das práticas, das disciplinas que essa pessoa já fez, que saem enriquecendo o poder da palavra, o poder da intenção desse professor. E isso o aluno tem que sentir. Acho que o próprio cheiro da sala e dos colegas também faz falta. Tudo junto, o ambiente, tudo. Não é só o professor, o ambiente, o facto do aluno ter decidido ir. Essa decisão do aluno, eu vou, só isso já é uma abertura enorme. Tudo, quer dizer, tudo, há um conjunto, o que acontece aqui, não é? Como quem diz, o que acontece em Las Vegas, fica em Las Vegas, não é? Pronto, o que acontece na sala de aula, só acontece na sala de aula. Não há outra forma. Só na presença de um professor é que a gente leva com a energia do professor e essa energia vai connosco. Vai ficar lá a reverberar, a fazer o que tem que fazer. Não há outra forma. Então, um professor é importante, é necessário, é fundamental. E não há forma de fazer um bypass. Não há forma. Não há autodidatas neste mundo. Toda a gente aprende com alguém. Ah, eu sou autodidata de guitarra. Ok. Então, e como é que tu aprendeste as notas? Eu começo logo pela base, tenho um passado musical. Como é que tu aprendeste o Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó? Ah, vi no YouTube. Então não és autodidata. Aprendeste no YouTube, não é? Ah, foi. Ok, e como é que aprendeste a afinar? Também foi no YouTube. Olha, e essa música também foi no YouTube. Então não é autodidata. Aprendeu com um vídeo. Estava lá alguém a fazer alguma coisa e a pessoa aprendeu com aquilo. Estão a ver? Então, autodidatismo, talvez seja uma exceção à regra quando falamos de génios. De génios com uma capacidade sobre-humana. Pioneiros em alguma arte. Agora, para o comum dos mortais, que somos nós, que não somos a exceção à regra, nós precisamos de uma voz guia, é ou não é? Não é? Toda a regra tem a sua exceção. Tem a regra geral, tem a sua exceção. A exceção é
para casos excepcionais. Nós temos o semáforo. O semáforo não, o sinal, stop. Stop significa parar. Se tens olhos, para, stop. Agora imaginem, o fulano vai a conduzir, arrebentaram as águas à mulher, a mulher vai ali aos berros, ele vai ali com as quatro pistas e a buzinar, está tudo molhado, acham que ele vai parar num stop ou abrandar? Ele vai abrandar, não vai parar, exceção à regra. Porquê? É uma situação excepcional. Tudo que foge ao ordinário, e é raro fugir ao ordinário, invoca a exceção à regra. Caso contrário, a regra geral é que dita qual é o comportamento das pessoas. Um gênio musical não precisa de um professor. Já tem tudo dentro dele. Sabe-se lá porquê. Não é? Sabe-se lá porquê. Magia do universo, a gente não sabe porquê, não é? Como é que o Michelangelo e grandes artistas fazem o que fazem, a gente não entende a mente dessas pessoas. Está noutro lugar. Ok, mas as outras pessoas não são assim, não é? Então que a gente, que nós, possamos manter-nos com os pés na terra e entender, ok, eu estou dentro da normalidade. E dentro da normalidade é necessário, então, a gente ter uma orientação, certo? É necessário, não é? E fundamental também, não é? Então, isso é muito importante. A ratoeira do guru interior. E depois, não é? Como é que o guru se vê a ele mesmo, não é? Como é que o professor do Vedanta, como é que essa pessoa que ganhou o conhecimento do eu verdadeiro, como é que ela se vê, não é? Ela vê-se de duas formas distintas. Vê-se como uma pessoa a quem chamam Paulo, que se relaciona através de vários papéis, filho, irmão, companheiro, professor até. E depois vê-se como realmente ele é, que é essa consciência infinita que tudo permeia, que é sem forma. Então é assim que ele, na realidade, se vê como a essência de todas as coisas. Entendem? E isso faz com que, dentro da tradição do Vedanta, ele seja uma figura de destaque, uma figura notável. Porquê? Porque essa pessoa humana, que é o professor, lá dentro vive um conhecimento que consegue terminar com o sofrimento dos restantes. Então, ele destaca-se por essa capacidade que tem de transmitir esse conhecimento, por ele mesmo vivenciar esse conhecimento todos os dias, quotidianamente. Então é dito que o professor, dentro da tradição, é o próprio Ishvara. É o universo manifesto para abençoar as pessoas através desse conhecimento. E se vocês puserem agora os pés na terra e olharem para esta situação e pensarem assim, se calhar, através da Sónia, que foi, vamos dizer assim, o instrumento de gatilho, foi o gatilho para esta situação, o universo conspirou para que eu pudesse estar aqui a dizer essas palavras para todos vocês. Então, para vocês, neste momento, eu sou a manifestação do universo. É ou não é? Eu não estou separado do universo. Quantos de vocês sentiram, em algum momento desta aula, que não era eu que estava a falar? Ninguém sentiu isso? Não tenho vergonha de dizer. Tu sentiste? Estás a dizer isso porque eu te estou a influenciar, eu sentiste mesmo. Então, é comum. A pessoa, era a pessoa que estava a falar. Claro que sou eu que estou a falar. Mas vem de um sítio que não é o meu ego. Vem lá de um sítio. Vem lá da profundeza do ensinamento. Vem lá do coração. Isso significa o quê? Que, não é, que eu tinha que estar aqui a ensinar estas coisas e vocês tinham que estar a ouvir isto. Então, dentro da tradição do Yoga e do Vedanta, o professor é visto como essa figura que encarna aquilo que o aluno precisa de receber naquele momento. Estão a ver? É visto. Então é chamado Ishvara. É por isso que existe o mantra Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo, Meshwaraha. Na realidade, somos todos essa consciência infinita. Todos. A realidade última do universo é a existência pura, consciência, livre de forma. Transcende até o conceito de Deus, transcende o conceito do bem e do mal,
transcende o conceito da omnisciência. E isso é o tópico das aulas de Vedanta. A pessoa que ganhou este conhecimento, que vive com este conhecimento, que o transmite, recebe, vamos dizer assim, por parte do aluno, um carinho especial para receber este conhecimento. Eu não estou a dizer isso porque eu quero esse carinho. Não, não. Estou a dizer isso é o que se passa dentro da tradição. Estamos a falar da relação entre o professor e o aluno, até porque eu só vos vou ver daqui a um mês ou dois ou três, não é? Então não é isso. Mas é assim, dentro da tradição, não é? É assim que a pessoa vê. É assim que eu vejo os meus mestres. Eu nunca deixei de duvidar que o Swami Dayananda era uma manifestação do universo para me ensinar. Nunca, desde o primeiro dia. Nunca. As palavras que ele disse, tudo, nunca. E até o último dia foi assim. E olhem que ele ensinou-me de maneiras muito duras. Muito duras. Um dos ensinamentos principais do Vedanta é o ser não nasce nem morre. O ser é eterno, é imortal, né? É um dos ensinamentos fundamentais. Eu já estava a aprender com o Swami Dayananda há anos. Ouvir as aulas dele, ir à Índia, estudar com ele por temporadas, ler os livros dele, etc, etc. Eu estava a viver na Índia, era o meu primeiro ano de residente, portanto, a estudar com ele e com outros mestres, viver na mesma instituição do que eles. Foi o dia do meu aniversário. Eu penso assim, eu não nasço nem morro, não vou celebrar o meu aniversário. Pensei nisso durante alguns dias, não é? Lembrei-me e depois decidi, não vou fazer nada, não vale a pena estar aqui a fazer. Então o ensinamento é, tu não nasces nem morres e eu agora vou celebrar o meu aniversário. Então, tanta ignorância eu tinha, não é? Só que é certo é que a minha companheira na altura, que estava a fazer o curso comigo, virou-se para mim, tens que dizer que faz anos e mais não sei o quê. E depois lá descobriram que eu fazia anos. E uma das monjas que lá estava, que era a minha professora de canto devocional, tens que ir falar com o mestre e dizer que faz anos. E lá me convenceu. E depois eu fiquei toda empolgada a dizer. Fiquei empolgada, vou dizer que faço anos. E fui lá dizer que fazia anos. Bem, e lá estava eu, muito sério. Só me di e tal, não sei o quê, venho aqui dizer que é o meu aniversário, estou muito contente por estar aqui consigo, pertencer à sua família, é como um pai para mim, blá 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 blá. E ela, ok, é tudo? Então podes ir embora. Tão duro, tão. Triste, fiquei triste. Tristíssimo, como é que ele pode fazer aquilo? Ele não gosta de mim, patatã, não é? Aquele diálogo mental, não é? Da rejeição, indiferença. E depois, passado umas horas, ele ensinou-me. Qual foi o pensamento dele? Meu querido, tu te ensinar há anos a tua verdadeira essência, que é imortal, e tu vens aqui dar uma chapada de luva branca a dizer que é o teu aniversário hoje. Estão a ver? Ele ensinou-me com a atitude dele. Foi dura? Foi. Ok. Eu hoje celebro o aniversário, celebro. Mas porquê? Para celebrar o amor com as pessoas que eu gosto. E geralmente sou eu que pago o jantar. Para celebrar o amor, para estarmos todos juntos. Não é para celebrar o... Não é? Não é isso. É para celebrar o amor com as pessoas. Ao menos que eu possa celebrar a vida, celebrar o amor. Não é? E não é um culto, vá, ao ego, não é? Então, esta foi uma história verídica, passou-se comigo. Existem outras que os meus professores, duras de ouvir, assim, vai para casa pensar agora, anda lá, não é? E então, eu nunca deixei de olhar para o meu professor como sendo esse universo manifesto ali para me ensinar, nunca. Nunca, sempre foi muito claro para mim, não é? E então, quando isso acontece, há algo que acontece dentro de nós, que é chamado Sharanagatihi. Agatihi significa ir, voltar, ir ou voltar, tanto faz. Sharanam significa refúgio. Então, encontrar refúgio na figura do professor é uma parte importante do aluno se estabelecer como aluno. Estão a ver? Que é, eu estou aqui, eu confio plenamente em si,
leve-me neste processo. É tão difícil confiar. E a pessoa confia. A pessoa confia. Está bem? E sem esse... E eu fiz isso. Eu fui ter com o meu mestre assim, eu estou aqui aos seus pés, ensina-me tudo, eu quero aprender consigo, tá. Fiz isso quando cheguei à Índia. Tive as iniciações com os meus mestres, os mantras, tudo. Sempre foi muito... Eu confio no processo, confio, vamos, siga. São seres humanos, mas são seres humanos com uma autodisciplina muito grande. Então, eu não me importo lhes conferir poder, porque eu sei que eles têm a responsabilidade para usar e que não vão fazer de mim gato de sapato, porque são mestres autênticos, são mestres genuínos. Estão preocupados com o meu crescimento emocional e espiritual e não com mais nada. E esse processo, vá, de se abrigar dentro dessa instituição que é o guru, porque o guru tem uma instituição de ensino, chama-se Sharanagati, estão a ver? Que é entregar-se ao processo do autoconhecimento. Ou seja, eu entendo que o caminho é por aqui, então vamos completar o processo, não é? Então é algo muito bonito, não é isso? E depois outro tópico aqui, não é? É como é que a relação vai evoluindo? Como é que nós vamos evoluindo, não é? O nosso convívio com o professor. Ao princípio, obviamente é um ajuste, duas personalidades, duas histórias de vida que se encontram e que se vão conhecendo dentro desse modelo respeitoso e protocolar de parte a parte, tá? Então eu evito dar abraços, eu evito dar beijinhos, não há necessidade, não há necessidade. No mundo do yoga, isso não acontece. Aqui no Ocidente. Acaba uma aula, toda a gente se abraça, não sei o quê, pronto. É uma mistura de energias que desnecessária. Não há necessidade de partilhar a minha energia, que o meu coração se junte a outro coração. Não há necessidade. Eu estou aqui, tu estás aí, e a respeito. Ok, fica assim. Ah, mas a pessoa não dá abraços? Dou abraços, até dou muitos abraços, mas evito. Namastê, olá, tudo bem? E pronto. Então, no início, mantemos uma certa distância. Saudável. Saudável. À medida que o tempo vai indo, vai avançando, nós vamos perdendo essa energia de afastamento, não é? Não é? Ok, tu estás aí, eu estou aqui. A gente impõe uma intenção. Isso é natural, não é que a gente force, não, agora vou dar um abraço, amanhã não, hoje ainda não vou, amanhã já vou dar um abraço. Não é que se planeie a intimidade ou a ausência dela, não, é um processo natural. Né? Então o aluno vai ter com o professor, deve ser respeitoso, deve cumprimentá-lo, evitar contactos físicos, essas coisas todas. Depois cada professor tem a sua conduta, né? Mas é assim que acontece. E depois com o tempo... A amizade transforma-se em algo diferente. As personalidades conhecem-se. O aluno começa a entender os gostos do professor, as suas fraquezas. Começam a brincar um com o outro. Há um ambiente mais descontraído. Começam a saber um pouco o passado um do outro. E naturalmente, né, naturalmente dentro dessa relação respeitosa que é o palco necessário para esta transmissão do conhecimento acontecer, começa a desenvolver uma amizade que é diferente das outras amizades normais, que é uma amizade baseada na gratidão mútua, no respeito mútuo, em valores que alimentam essa relação, porque o pessoa fala de valores éticos e morais, fala de conduta de vida, fala de desenvolvimento pessoal, fala de uma data de coisas, então transforma-se essa convivência numa celebração de todos esses valores, não é? E o aluno começa a entrar no mundo do professor. E o professor começa a entrar no mundo do aluno. E então aí, geralmente, a relação já está madura. E apesar de existir uma amizade entre os dois e um carinho, nunca o professor perde de vista que é um aluno, nem nunca o aluno deve perder de vista que é o professor. Então, quando eu vou à Índia ter com os meus mestres,
eu faço sempre uma na máscara, pergunto se precisam de alguma coisa, levo uma prenda, professor, quero aprender isto, qual é esta dúvida, sempre assim, nunca me esqueço que ele é o meu professor, porque em última instância o conhecimento que é passado é, tu és essa eternidade, tu és o ser imutável, é isso que o aluno tem que entender no seu coração. E quando o professor explica ao aluno, tu és esse ser imutável, o professor te explica aquilo que ele vê nele mesmo. E em tudo, em todos, todos os seus vivos. Desde um mosquitinho, uma formiga, uma vespa asiática, uma sanguessuga. É tudo, na essência, essa vida, essa existência, vamos dizer assim. Uma só existência pura. Então o professor já ensinou isso ao aluno, o aluno entendeu que tanto o professor como ele são uma só existência, então, na realidade, essencialmente, não há nenhuma hierarquia posicional em termos de papéis, ainda assim há o respeito. Né? Apesar de eu saber que tanto o Pires como a Chávena são feitos de porcelana e que a essência da porcelana é que a essência do Pires é a mesma essência que a da Chávena, que é a porcelana, eu continuo a beber o café pela Chávena e não pelo Pires. Certo? Exatamente. Então, cada macaco no seu galho. Então, os relacionamentos vivem fruto desse ego saudável que agora é iluminado e que sabe quem é. É? Então, é para aí que a relação evolui, até que há um momento em que o aluno não mais precisa da ajuda do professor. E nesse momento o aluno escolhe fazer, continuar com as aulas ou não. O recomendado é que os alunos continuem o máximo tempo que puderem com as aulas. É o recomendado. Porquê? Porque o conhecimento tende a esquecer-se. A pessoa ouve falar sobre o ser ilimitado, faz muito sentido durante a aula. No dia a seguir, quando acorda de manhã, já não faz tanto sentido. Fez tanto sentido durante a aula, mas agora, como é que é? Já não entendo muito bem. Então é bom que a pessoa se mantenha conectada com o ensinamento até que não haja mais esquecimento. Nós vamos ver isso depois nas aulas seguintes, não é? Então, a evolução da relação deve culminar na independência emocional e espiritual do aluno. Tá? Para que ele viva uma vida plena e feliz. Para que viva os seus relacionamentos, as suas emoções, as suas aventuras, liberto. Tá? E então terminamos hoje assim a aula. Tá? Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamadachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Hari Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om.